Eu tenho um sonho que a experiência do cliente no Brasil vai ter um nível de padrão onde ser gentil não é mais diferencial, é obrigação. Você falar um bom dia, você olhar nos olhos do seu cliente, você sorrir para ele, chamar ele pelo nome, hoje é diferencial, por incrível que pareça, hoje é diferencial. Então o meu sonho é respeitar o meu cliente a um padrão. A partir daí, eu vou subir um nível onde eu vou gerar valor genuinamente para o meu cliente. E gerar valor genuinamente para o meu cliente é encantamento. O que é o encantamento? É você ser empático pelo seu cliente e aplicar uma surpresa positiva. Quando eu falo uau, significa que aquela empresa está surpreendendo, aquela empresa está impactando, aquela empresa está gerando uma experiência memorável. Agora, para isso acontecer, o começo de tudo é coloque o cliente no centro da sua estratégia. A partir daí, eu preciso fazer um trabalho de conscientização com toda a equipe, com toda a empresa. Todo mundo impacta o cliente. O empreendedor, eu consigo classificar em três tipos. O primeiro é um grupo de empreendedores que eles estão num estado mental já totalmente corrompidos. Sonegar um imposto, tirar uma vantagem ali do cliente, tratar muito mal o colaborador. E ele acaba utilizando do jeitinho brasileiro para conseguir resolver todos os problemas de crise que a empresa dele vem a sofrer. E isso já se torna um hábito. Já se conformaram que é aquela mentira que ele criou se tornou uma verdade. Então ele já começa a ter um comportamento de que tratar mal o cliente, tirar e abusar do cliente, vender coisas erradas para ele, prometer coisas que não podem cumprir, tratar muito mal o colaborador, funciona assim porque algumas empresas tiveram resultado sendo assim. Resultado? Que tipo de resultado? Porque enquanto há uma preocupação apenas pelo lucro, apenas pelo faturamento que sobra no final do mês, significa que ele vai fazer isso a qualquer custo. Então esse cara só vai modificar a mente dele a partir do momento que a reputação dele vai por água abaixo. Vale a pena? Essa é a pergunta, vale a pena? Agora tem um outro perfil de empreendedor, que é um empreendedor que está na dualidade. Ele sabe que isso não é legal fazer, ele procura a melhorar a empresa dele, ele já está procurando tratar melhor o cliente, ele já entende que não faz sentido arrancar tudo do cliente, reduzir custo da experiência do cliente, tratar mal o colaborador, mas ao mesmo tempo vem uma crise, vem um cliente que cancela, vem um contrato que ele perde. O que, que ele faz nessa hora? Esquece completamente do cliente, esquece completamente do colaborador. Por mais que ele tenha ali plantado um desejo de modificar isso. Para você que está nesse estado, eu digo o seguinte, cara. Segue firme desejando melhorar a experiência do colaborador e a experiência do cliente. Essas são as pessoas mais importantes. Porque você vai entender que existe um outro valor, que é um valor intangível, que é a sua reputação. Significa que você vai começar agora a priorizar a experiência do seu colaborador. Você vai entender que se ele se sente muito bem na sua empresa, se você gera valor para ele, ele não vai admitir fazer o mesmo pelo cliente. E se você tem o seu cliente sendo muito bem tratado, você tem um faturamento sustentável e a sua reputação vai só melhorando. E tem um outro nível, que é o empreendedor que já entendeu tudo isso e começa a focar o tempo inteiro na experiência do cliente e do colaborador e desenvolve a equipe. E esse desenvolvimento dessa equipe faz com que eles tenham uma relação melhor entre eles e essa relação também melhora com ele, empreendedor. Já entenderam que nós estamos na era da experiência, na era do encantamento e por isso trazem o cliente para o centro e trazem também juntos os seus colaboradores. O líder que se importa é um líder que percebe que a equipe dele não é uma folha de pagamento. E não é também um recurso humano, é um ser humano. E você compreende a jornada daquele colaborador. E a principal meta de um líder é desenvolver o seu colaborador. E desenvolver
significa você ser o exemplo. E nessa jornada de se autoconhecer, de você melhorar, você começa a descobrir coisas sobre você que você precisa compartilhar com a sua equipe. E muito empreendedor, líder que se desenvolve, não compartilha. Porque eles sabem que a partir do momento que a mente expande, eu tenho um conhecimento que eu posso me tornar também empreendedor, ou que eu posso crescer profissionalmente, ele não compartilha para aquele colaborador se tornar dependente. Só que ele não percebeu o seguinte: por ele ficar com esse medo, ele não gera valor para aquele colaborador e aquele colaborador está pouco se lixando para ele. Na verdade, o desejo daquele colaborador é sair da organização, só que ele só não declarou. Ele só está tendo um plano B para que no momento certo, tchau, ele vaza. E muitos acabam achando que deixar a empresa colorida, colocar puff, uma sinuquinha para jogar, um ping-pong, um videogame, é a solução dos problemas. E aí a empresa fica colorida, cheia de pessoas cinzas. Porque o ser humano que está ali, ele não está trabalhando, ele não está desenvolvendo, ele não está gerando valor. O principal, que é: isso é importante para você? Isso faz sentido para você? Ou perceber que aquele colaborador está numa emoção negativa e conversar com ele. Enquanto a moeda é o salário apenas, a forma de pagar é só pelo salário, a empresa não vai expandir a consciência, não vai ter uma relação melhor. Existe algo emocional e algo de desenvolvimento humano que pode ser realizado dentro de uma organização que pode modificar as vidas de todo mundo. Só que é uma decisão conjunta, uma decisão onde os líderes têm que iniciar essa decisão, mostrar para os colaboradores, e alguns colaboradores vão dar valor a isso. Outros não vão estar prontos para receber isso agora. E provavelmente esses que não estarão prontos, eles vão acabar saindo da organização. Uma organização que intensifica o desenvolvimento pessoal, o autoconhecimento, muitos acabam achando que, pela consciência, que não era necessário. Está tudo bem. Mas o que vai fazer é que os que ficarem vão dar muito valor, é como se fosse um salário emocional. E isso pesa bastante. E eu começo a tratar melhor, e eu começo a me importar. E eu começo a olhar para o meu colega e cumprimentar ele. E tudo esse movimento acontece a partir do momento que a empresa decide colocar o autoconhecimento no centro da organização. Começando pelos líderes e chegando até os colaboradores. E a partir daí isso reflete, contagiando o cliente. E tudo isso impacta no faturamento, impacta na receita, porque é uma receita sustentável que você pode contar com ela.